maior que tiver, viu? A panela que Adoro eu, né? já tem bicho, nunca lançar uma completando do outro lado. Nada que elas pensam que eu faço. Viu? Vê se elas pensam lá. A lenha de Deus é bonita. Abre tudo. Olha lá, uma com três em cima. É as panelas de pressão. Minha filha, quem vem aqui para esse mês, pode se preparar que vai sair. Oi, boa noite. Boa noite. Olá,